No caso da fake news, se for comprovada a fake news, o candidato vai perder o registro ou não? Boa pergunta, Lúcio. E o TSE colocou expressamente na resolução que eu me referi no início que os candidatos e partidos que se utilizarem da inteligência artificial fazendo deepfakes, que seria essas fake news mais elaboradas com vídeos distorcendo o que a pessoa fala, quando na verdade ela nunca falou, além das multas que são pesadas, a Justiça Eleitoral vai determinar a retirada imediata e as Big Techs são obrigadas a cumprir também de forma solidária, os candidatos podem perder os registros e, se for o caso, até os mandatos.